Só imaginar o que desce dentro dessa porcaria. Pregueta não, hein? Traz outra água. Não, pé da fruta. Coisinha de Deus, hein? Mas, né? Dom Pedro. Oh, o Pedro foi forte. Tiaguinho cabeludo. Ô, oh, não tem o dia todo, não. Anda lá, velho. Já estive lá, meu amigo. Gostei muito de ver. Olha, tem mais gente lá? Registrando a presença aí do honorável Paulo Vitor, né? O rapaz do Rio, menino do Rio, né? Força pra rapaziada. Dá uma risadinha aí, você está na grua. Meu Deus, sai fora, você está queimando o filme dele. Eu? Depois você vai vender essa fita, cara. Thank you.
Thank you.
Santa Maria.